Olá, tudo bem com você? É a primeira vez que eu venho aqui no canal trazer um bate-papo aqui, né? Trazer um tema aqui para a gente discutir. E é com muito prazer que eu quero, inclusive, falar sobre esse tema hoje e já agradecer a você por estar aqui assistindo esse vídeo, por assistir os demais vídeos aqui do canal e também por compartilhar, tá? Já agradeço a você. Se você ainda não compartilhou, vai compartilhar, vai se inscrever no canal, vai curtir para ajudar aqui o canal. Eu já agradeço desde já. Tá bom? Meu nome é Delson Guimarães e eu tenho não tem muitos vídeos ainda, mas no decorrer daqui para frente eu vou colocar vários vídeos, já tem alguns aqui no canal e eu peço para você conhecer. Inclusive, eu tenho alguns vídeos aí que foram gravados em 2010 lá no estúdio, no Reuel Estúdio, estúdio da Cassiane, quando eu fui. Com o grupo de adolescentes da igreja, onde na época eu era o líder dos adolescentes na parte da música, né? Então a gente foi lá para pegar um pouco, aprender um pouco mais, né? Essa experiência de entrar num estúdio, fazer uma gravação. Não foi uma coisa assim profissional, mas foi uma coisa legal que a gente fez. E é bem interessante, vale a pena você dar uma olhadinha aqui nos vídeos aqui do canal. Tem alguns vídeos aí. Inclusive eu estou tocando também, e a criançada lá tocando. Foi bem interessante, tá? Antes de comentar sobre o tema de hoje, eu quero também já falar com você que o objetivo desse canal é trazer assuntos voltados para a música. Seja um estudo sobre música, estudo de teoria, estudo de harmonia, estudo de percepção musical, falar sobre solos, a gente tentar tirar algumas musiquinhas aqui e orientar vocês aí que estão começando. Então, de forma geral, esse canal é voltado para música de forma geral, voltado para música. Foi legal, né? De forma geral, voltado para música de forma geral. Bem interessante essa redundância aí. Então, se você gosta de música de forma geral, então esse canal é para você. Para você aproveitar um pouquinho aí do que a gente tem para oferecer, tá bom? E agora nós vamos falar sobre o tema de hoje. Chega de vender ideias aí do canal e vamos falar sobre o tema de hoje, que é dois tipos de músicos que existem na igreja, que é o sua sangue e o sanguessuga. É isso mesmo, não se assuste não. Aliás, não é só na igreja que tem esse tipo de música não, esse tipo de músico não. Esse tipo de músico, ele está por toda parte. Esses dois tipos, né? O sua sangue e o sanguessuga. Você já deve ter uma ideia, né? O que sua sangue, o que é esse sua sangue? Papo é esse, né? Que esse sanguessuga? O sanguessuga a gente está mais acostumado, né? Agora, o sua sangue parece que é novidade para você, né? Inclusive, novidade para mim. Eu pensei nessa ideia por esses dias e resolvi trazer esse assunto aqui, tá? Então, vamos lá. Quais são as características do músico? O sua sangue. Bom, então vou deixar aí na tela para você uma frasezinha e vou comentar sobre ela. Ele enxerga o que faz como uma missão. Tá? O sua sangue, ele enxerga aquilo que ele faz como uma missão. Na igreja, ele está ali, ele não vai fazer aquilo simplesmente por fazer. Ele tem uma missão, ele tem um propósito com aquilo. Tá? Inclusive, ele, por ter um propósito, ele dá o melhor de si, ele sua sangue, ele corre atrás. Tá? Outra coisa, cara, outra característica importante, que é dentro dessa ideia disso, suar sangue, né? Ele dá o melhor de si, mas ele não está satisfeito somente com aquilo que ele tem, que ele pode oferecer de melhor. Ele tira o melhor de si para oferecer, mas ele também ele procura melhorar. Ele ama o que faz e se realiza na função que desempenha. Olha que coisa interessante, né? Ele ama o que faz e ele se realiza na função que desempenha. Eu até anotei aqui uma coisa interessante sobre essa última frase aí, que eu disse que ele ama o que faz e se realiza na função que desempenha, é que no futuro ele não sente nostalgia, sabe aquele sentimento meio triste, aquela coisa lá de trás, ele não vai sentir isso. O músico, sua sangue, aquele cara que corre atrás, aquele cara que oferece o melhor, que busca aprimorar aquilo que ele. A sua condição, a sua técnica, o seu conhecimento, ele nunca olha para trás
com um sentimento de nostalgia, com um sentimento triste. Ele olha, caramba, eu fiz o máximo que eu pude, eu me sinto realizado, embora eu tenha que continuar fazendo, eu me sinto realizado com o que fiz. Esse é o sentimento do Suassang. É legal ele olhar para trás e não ter sentimentos de tristeza, de remorso, né? Aquela nostalgia, aquilo ali não faz parte do músico Suassang, porque ele olha para trás e fala, nossa, eu fiz o meu melhor. Eu fui o que tinha que ser feito. Eu não olho para trás e vejo, caramba, eu poderia ter sido melhor. É claro que aquele que é comprometido, ele sempre vai se reprovar no sentido de, ah, eu poderia ter sido melhor, eu poderia ter sido melhor. Essa preocupação, ela é uma preocupação que está presente no músico Suassang, porque ele quer sempre ser o melhor, não o melhor, melhor que os outros, mas oferecer o melhor. Isso vale a pena ser ressaltado aqui, tá bom? Outra coisa, outra característica importante do músico, o Suassang, é que ele está pronto para tocar em qualquer culto. Ele não está preocupado com aquele culto de domingo à noite, aquele mais glamouroso, né? Que é legal, gosto muito de tocar, sempre gostei de tocar quando tem muita gente. É bem legal porque tem mais gente cantando, o som fica melhor, enfim, tudo é melhor. Mas quando você faz aquilo com compromisso, com o sentimento de que você está fazendo, independentemente do número de pessoas que está ali, você se sente realizado da mesma maneira. Você não se preocupa com esse glamour, você se preocupa em oferecer o melhor. Então, o músico, Suassang, ele está sempre pronto para fazer esse tipo de coisa. Ah, tem um culto aí na quarta-feira, é um bate-papo sobre determinado assunto, e vai ter que rolar uma musiquinha lá, tem lá um violãozinho, chega lá e ele vai chegar e vai tocar feliz. Isso é legal. Essa é uma das características do Suassang. Ele está sempre pronto para fazer aquilo que precisa ser feito, não é aquilo que ele quer que seja feito, né? É aquilo que precisa ser feito. Tá bom? Bom, e quais são as características do sanguessuga? Bom, o sanguessuga, ele enxerga o que faz como uma fonte de alimento para a sua vaidade. Olha a diferença. O Suassang, ele enxerga o que faz como uma missão. E o sanguessuga, ele enxerga o que faz como uma fonte de alimentação, né? Uma fonte de alimento para a sua vaidade. Ele está ali, ele está preocupado em, ó, caramba, como é legal estar aqui nessa posição de destaque, né? Porque ser músico em qualquer lugar é ter uma posição de destaque. Você fica ali em evidência. E tocar é uma arte, né? Quem toca tem uma arte na veia. Não é só tocar. O pregador, ele tem uma arte na veia também. O poeta, o cantor, o músico, de forma geral, quem toca, todos eles têm a arte na alma, né? Então, isso é uma coisa que chama a atenção, isso que coloca em evidência. E o sanguessuga, ele aproveita isso para sugar desse glamour aquilo que vai alimentar as suas vaidades. E por isso é que ele é diferente do Suassang. Ele quer o glamour, ele não quer, por exemplo, muitas vezes, às vezes até faz, mas meio contrariado, tocar naquele culto que é do meio de semana, muitas vezes, é um encontro de casais, ou é um trabalho de, enfim, trabalhos variados que a igreja faz, ele não está muito favorável, não é muito favorável a isso. Tá? Eu devo dizer que a vida inteira que eu toquei na igreja, eu toquei em todo tipo de culto que você possa imaginar, e em todos eles eu fui feliz. Inclusive, já levei até pedaleira para cultos. Na verdade, não era nem cultos, era aulas sobre encontro de casais. E tinha uma musiquinha lá, e eu levava a minha guitarra, a minha pedaleira, como se fosse o culto de domingo à noite. E eu fazia isso com muita alegria. E se tiver que fazer de novo, faço de novo com muita alegria. Porque eu acho que não é a música, o músico na igreja, ele não deve olhar para isso, para essa atividade, como algo que vai alimentar a sua vaidade,
mas sim alimentar a sua alma. E alimentar a alma significa, inclusive, não alimentar a vaidade. Porque a vaidade é algo passageiro, é algo que não tem Deus nisso, digamos. É mais ou menos por aí, né? Uma outra característica do sanguessuga, que difere do sua sangue, é que ele não ama o que faz e nunca se sente realizado. Ele não ama o que faz e nunca se sente realizado. Ele pode parecer que ama o que faz, pode até parecer. Ele está ali felizão, naquele culto, e está aí tocando, oh, que legal. E aí chega uma pessoa lá e faz aquele elogio, nossa, como você toca bem, como foi legal. Ah, aí ele se sente, né? Mas ele, na verdade, ele não ama aquilo que faz ali para o culto. Ele, na verdade, o que ele gosta mesmo é de ser, chave, de ter a sua atenção em evidência, chamar a atenção. Ele não ama o que faz. Ele, o que ele ama, na verdade, é ser lisonjeado, é mais ou menos nesse nível aí. Tá? Então, essa é uma característica do sanguessuga, e eu espero que você nunca seja um músico sanguessuga na igreja. Tá? Você precisa ser aquele que enxerga como uma missão, aquele que ama o que faz, aquele que olha lá para trás, lá no passado, e que não sente remorso, não sente nostalgia, mas sim dever cumprido e que quer melhorar ainda mais. Tá? Outra característica do sanguessuga é que ele não se preocupa com o futuro, exceto se isso significar benefício próprio. Olha isso, ele não... Enquanto o sua sangue está preocupado com o futuro, porque ele quer sempre ver um avanço, ele quer ver a congregação melhorar na parte musical, para que todos cresçam no mesmo nível, né? Assim como a palavra, né? O pastor está se desenvolvendo, aprendendo cada vez mais, trazendo uma mensagem cada vez melhor, né? Mais aprimorada para o povo, o músico, que é sua sangue, ele também se preocupa com esse crescimento. Já o sanguessuga não. Ele está ali, se está bom para ele, está aparecendo, está tudo muito bom, muito legal. Mas a partir do momento que aquilo ali pode significar um pouco mais de trabalho para ele, pode significar que ele tenha que ralar um pouco mais, que tenha que estudar mais, que tenha que se aplicar mais para apresentar algo bom, né, tecnicamente falando, eu nem vou comentar aqui sobre a questão espiritual, porque eu acho que isso é como dizer, cantar, saber cantar é pré-requisito para ser cantor, né? Então, ser cristão, o fato de ser cristão, essa questão espiritual já é pré-requisito, não vou nem entrar nesse mérito, né? Então, eu vou deixar aqui só essa parte realmente falando, que fala sobre a música, que fala sobre a técnica, que fala sobre os estudos em si, porque a parte espiritual ela é pré-requisito, né? Ser cristão já envolve essa ideia. Então, o sanguessuga, ele realmente não se preocupa com o futuro, exceto se isso realmente tiver algum proveito para ele. Tá? Se tiver algum projeto na igreja para melhorar, olha, e você vai ser o músico tal, responsável por não sei o que, tal, opa, bom, aí é comigo. Mas se tiver que arregaçar as mangas, correr atrás, ajudar-nos em tudo que tiver que fazer, aí ele já não... Ele não se preocupa com esse futuro, não, com esse projeto futuro, não, porque não está sendo muito bom para ele. Vai ter que ralar, vai ter que correr atrás. Então, eu espero que você não seja esse sanguessuga aí, tá? Uma outra coisa, ele quer tocar somente nos cultos mais glamourosos. Ao passo que o sua sangue, ele vai suar sangue, ele vai tocar em qualquer culto, ele vai correr atrás, ele vai ajudar em qualquer lugar que tiver que ir. O sanguessuga não. O sanguessuga vai querer tocar só naqueles lugares mais... naqueles cultos mais glamourosos, geralmente domingo à noite, né? Onde todo mundo muito bem arrumado, a igreja está cheia, todo mundo cantando, é muito bacana, muito bacana. E, inclusive, até fugindo aqui do caso da igreja, o músico também, o secular, ele tem esse problema também, aquele que, se é para tocar num lugar que está cheio e tal, ele, legal, poxa, nesse eu quero, esse aí é bom porque, enfim, eu vou ganhar mais, eu tenho mais pessoas me vendo e tudo mais.
Mas esse tipo de músico, ele realmente ele é um peso para a equipe de música, para a banda, ele é um peso para a igreja, ele é um peso para tudo, porque ele só está preocupado consigo mesmo, tá? Então, pense nisso. Eu quero até deixar uma frase aqui, que eu gosto muito do Mário Sérgio Cortella, que diz o seguinte: faça o teu melhor na condição que você tem, enquanto você não tem condições melhores para fazer melhor ainda. Então, eu gosto muito dessa frase do Mário Sérgio Cortella, que chama muita atenção. Fazer o nosso melhor nas condições que nós temos, enquanto nós não temos condições melhores para fazer melhor ainda. Olha que legal. E por falar em sua sangue, em sanguessuga, eu quero ler para você aqui um trecho que está em Lucas, capítulo 22, do verso 39 a 48, que diz o seguinte: olha. Como de costume, Jesus foi para o Monte das Oliveiras e os seus discípulos o seguiram. Chegando ao lugar, ele lhes disse: orem para que vocês não caiam em tentação. Ele se afastou deles a uma pequena distância, ajoelhou-se e começou a orar. Pai, se queres, afasta de mim este cálice. Contudo, não seja feita a minha vontade, mas a tua. Apareceu-lhe então um anjo do céu que o fortalecia. Estando angustiado, ele orou ainda mais intensamente, e o seu suor era como gotas de sangue que caíam no chão. Quando se levantou da oração e voltou aos discípulos, encontrou-os dormindo, dominados pela tristeza. Por que estão dormindo? Perguntou-lhes. Levantem-se e orem para que não caiam em tentação. Então veja, aqui também nós temos o próprio exemplo de Cristo, né? Que ele se retira para orar, ele leva os discípulos e ele se afasta um pouco e vai. E ali ele começa, ali ele vai suar sangue, ele vai buscar Deus. E uma coisa curiosa, né? Que depois desse sofrimento todo vem o quê? Vem o anjo, né? E o fortalece. E aí quando ele volta lá para os discípulos, o que que ele encontra? Os discípulos estão lá, tristes, dormindo, sei lá, fazendo o quê? Por que que estão ali? Porque eles deveriam estar suando sangue também. Então, meu querido, se você quer ser feliz na sua missão, no cargo que você ocupa na igreja, naquilo que você faz, qualquer que seja o seu cargo, se é na música, se é, não sei, se você trabalha em qualquer outra função, faça o seu melhor. Faça o seu melhor. Nas condições que você tem. Enquanto você não tem condições melhores para fazer melhor ainda. Tá bom? Pense nisso e fique na paz aí. Um grande abraço. Tchau, tchau.